Vocês que não me conhecem, nunca viu nenhum dos meus vídeos, meu nome é Marcos Nayan. Pessoal, o vídeo de hoje vai ser mais um vídeo de apresentação e curiosidades de um carro. E esse carro aqui se trata do Volkswagen Jetta 1.4 TSI do ano de 2016. Então eu vou mostrar para vocês aí as curiosidades e a apresentação desse carro. O que tem ali, os equipamentos e outras coisas aí. Então turma, vamos começar aí, vou dar uma passagem no painel. Eu gosto de começar sempre pelas portas. Uma passagem no painel. Então, vamos começar pelas portas dele. Ele tem aqui no lugar que vem um pininho, tem um LEDzinho, tá? Uma lâmpadazinha de LED. Você notar aí, ó. Essa aí que é a porta desse Jetta aí desse ano. É uma porta que o material dela tem uns detalhes diferenciados, tem essa maçaneta de abertura, mas é um material aí com plástico rígido mesmo, tá? Todo em plástico rígido, só que no apoia-braço, que é um material aí em couro e é bem macio. Então aqui tá a maçaneta, como eu já mostrei. Aqui é a trava das portas, das quatro portas. Aqui travado, aqui destravado. Aqui é os comandos dos retrovisores elétricos, então aqui você tá neutro. Aqui você regula aí pro retrovisor do lado esquerdo. E aqui você regula o retrovisor aí pro lado direito. Aqui ele tem a opção de rebater os retrovisores. Então para você fazer essa função aqui, você empurra a alavanquinha para cá e aperta aqui, o retrovisor vai rebater. Aqui o carro tá com a ignição desligada, então não vai funcionar. E aqui ele tem também a função de desembaçador do retrovisor, desembaçamento do retrovisor. Também é o mesmo esquema, eu não vou fazer aqui, é só apertar aqui e girar aí pro lado aí, com essa indicaçãozinha branca aí. Aí vai fazer o desembaçamento do retrovisor. Mas ele só funciona aí quando tá abaixo de certa temperatura, se eu não me engano é 20 graus, tá? Então acima disso não funciona aí. Aqui nós temos os comandos do vidro elétrico, então eu tenho um toque para todos os vidros, tá? E ele tem dois estágios, então se você não quiser no automático, ó, aqui, ó, o primeiro estágio, o segundo estágio, tá? Tudo é assim, ó, tá vendo? E para abaixar também. E essa tecla aqui é a tecla para travar os vidros elétricos das portas traseiras. Uma criança não abrir aí o vidro aí, tá? Então mais para baixo aí nós temos aí um porta-objetos com um porta-garrafas aqui. Exclusivo aqui um porta-garrafas que aqui é mais largo. E aqui desse botão é o botão de destravamento aí do porta-malas. Então você puxando aqui, você vai destravar o porta-malas do carro, tá? E mais para baixo aqui nós temos aí aqui onde vai a caixa dos alto-falantes. Aqui nós temos aí um defletor quando a porta tá aberta aí não filmou direito aí não. Agora sim, esse é o defletor dessa porta aí. Aqui no retrovisor dele, pessoal, tem um filetinho dele aí, ó. Se eu não me engano, tem alguns tipos de retrovisor que são eletrocrômico, ou seja, ele embaça, ele igual o retrovisor interno, então tá, ele é antiofuscante. Ele é automático aí, tem um cristal líquido dentro dele aí que é antiofuscante. E esse aqui, ó, se você notar aqui, ele tem um sensor de ponto cego aí, tá? Então esse aí que é o retrovisor desse carro aí. Então, turma, passando aí de novo o painel, deixa eu mostrar o painel para vocês de novo. Então, aí em cima aí é onde o desembaçador aí do para-brisa. Já o painel dele, ó, já é um material em soft touch, ó.
sensível ao toque, tá? Macia. Aqui nós temos um difusor para desembaçar o vidro da porta do motorista. E aqui, se eu não me engano, esse aqui é um porta tweeter, tá? Aqui mais para baixo aqui nós temos um difusor de ar, um difusor lateral. Que aqui você regula ele, tá? Orienta ele e aqui você... Ele está totalmente aberto, aqui está totalmente fechado. Aqui fechado e aqui aberto. É, passando mais para cá, turma, nós temos aí o comutador do farol. É, se você notar que ele está desligado aqui, está na função automática. Por quê? Automático, porque tem o sensor crepuscular. Assim que ficar a noite, automaticamente, nessa posição aqui, o farol vai ligar automaticamente. Aqui é o farolete. E aqui é o farol baixo, tá? E aqui nessa função aqui, pessoal, que está no farol, aqui no farolete, você puxando para cá, primeiro estágio, você liga, se eu não me engano aqui, eu vou ter que ligar o carro aqui, para me ver qual que liga primeiro aqui. É, primeiro você liga, primeiro estágio aqui, ó, vai acender essa LEDzinha aqui, você liga o farol de neblina, puxou para cá, você liga o farol de neblina traseiro. Tá aceso lá, tá? Então tem essa função aí. É, e aqui é o reostato. O que é o reostato? É que aumenta e diminui a intensidade da luz aí do painel, tá? Então esse aí que tem a funçãozinha aí desse botãozinho que é o reostato. Então, turma, vamos passar aqui agora pro volante. Esse aí que é o volante dele. O volante com um monte de comandos de rádio. Tem muita coisa aqui também de velocidade cruzeiro, tá? Então tem tudo aí nesse volante com multifunções. Então aqui nós temos aqui, ó, a buzina, e aqui ao centro aí tem a inscrição airbag, tá? É um volante aí de 3 raios. E aqui também nós temos as paddle shifts, tá? Aqui na traseira dele. Aqui você diminui as marchas e aqui você aumenta as marchas. Tem uma inscrição off aqui que até agora eu não prestei atenção no que é isso aí, tá? Então, turma, passando aqui para a alavanca do lado direito, esquerdo, desculpa. Aqui nós temos o comando aí do... do farol, né? Quer dizer, aqui do indicador de direção, você liga para o lado de cá, para cá. E você obter o farol alto, você tem que ligar aqui o farol baixo e você empurra a alavanca para o lado do painel. Se você notar, ó, a alavanca volta para trás de novo. E depois, para desligar, para passar para o farol baixo, é a mesma coisa, como está o farol baixo, tá? Deixa eu ligar aqui de novo. Então vamos lá para fazer as funções aí. Então aqui está no farol baixo, ó. É isso aí. E aí é os indicadores de direção, tá, turma? Então vamos passar para o painel aí agora, turma? Então esse aí que é o painel dele. Aqui é o contagiro dele, tá? Aqui embaixo aí é o termômetro, a temperatura da água do radiador ou líquido de arrefecimento. Ao centro aí nós temos um displayzinho de multifunções. E aí é o velocímetro dele com marcação aí até 260, tá? E aqui, turma, é o marcador do nível de combustível. O tanque de combustível aí. Esse carro tem a capacidade para 55 litros de combustível. Então, turma, deixa eu mostrar para vocês as lâmpadas que tem aí. A lâmpada do EPC, que é o acelerador eletrônico. A lâmpada da luz da bateria. A lâmpada do freio de estacionamento conjugado com fluido de freio. Aqui nós temos a lâmpada da injeção. Pro lado de cá no painel nós temos a lâmpada do afivelamento do cinto de segurança. E essa lâmpada aí verdinha aí que tá indicando um sapato ao centro é porque para dar partida no motor você tem que pisar no freio, tá? Então eu pisei no freio, ela vai apagar. Vou tirar o pé do freio, ela acende de novo. Ele não tem a função do... que não tem a chave aqui, o cilindro de ignição, tá? Ele é o start stop. Então deixa eu ligar ele aqui de novo, deixa eu mostrar para vocês onde é que tá. Depois eu volto aqui, ó. Ele tem a chave de presença, né? Então vamos ligar de novo aí para ver quais que são as outras funções dele e outras lâmpadas que acende aí. Então acende ali a luz da temperatura, a luz também do direção elétrica. Tem umas lâmpadas que ela acende e apaga muito rápido, então não dá prazo. Então tá indo lá, ó, ABS, airbag e qual que é a queda ali? É a controle de estabilidade. Ok, turma? Então, turma, deixa eu mostrar para vocês aqui os painel com multifunções que tem aqui no volante. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês.
que mais que eu tenho que mostrar aqui? Então ele tem a hora, o P que é a marcha, tá? É aqui a temperatura, aqui a quilometragem total e aqui a quilometragem parcial. A quilometragem parcial você regula por aqui, ó. Aqui que você zera ela. E aqui você configura, nesse botãozinho aqui, você configura as horas dele, tá? Aí que você configura as horas. Então aqui, turma, nesse botãozinho aqui, nós temos aqui a velocidade cruzeiro. Vou apertar aqui, ó. Ó, apareceu lá no painel, ó. Desliguei, passei. Aqui você aumenta ela, ó. 20, 30, 40, 50. Vai até 250. Então vou desligar de novo. Aí agora zera tudo de novo. Aí tem as funções resetar, set e cancelar, tá? Aqui no mais e no menos aqui, eu não sei se esse aqui acho que é do controle do... Não, esse aqui já é do rádio. E aí foi referente ao rádio, tá? Esse aqui e esse aqui é referente ao rádio. Então passando pro lado de cá aqui, nós temos aqui os controles do... Aqui é do... É do telefone e aqui a gente vai... Aqui a gente vai navegando nessa pastinha aqui, ó. E vai... Passando lá as configurações, estacionamento de manobra, e aqui a gente vai navegando, ó. Idioma, dados, conforto, iluminação. Aí tem coming home, living home. Esse coming home, living home é quando você sai do carro e o farol fica ligado com um certo determinado tempo aí, tá? Luz, zona dos pés, piscada de conforto, ajuste de fábrica, retroceder. Você põe ok e volta para lá de novo. A hora, pneus de inverno, unidades, temperatura. Eu vou passar para graus, o Fahrenheit, consumo e distância em quilômetro por hora e milhas por segundo, sei lá, milhas por quilômetro, sei lá, me perdi aqui, retroceder. Então é isso aí, turma, isso aí tem várias coisas aí no computador de bordo aí, tá? Voltou para cá. Ah, tem o consumo médio. Peraí, consumo médio, autonomia, distância percorrida, velocidade média, o velocímetro digital, temperatura do óleo, tempo de viagem, consumo. Esse aqui deve ser o consumo instantâneo. Deixa aí no consumo médio. Então é isso aí, turma. Então tem várias coisas que tem aí. Tem aqui também, tem comando de voz, tá? Então tem muitas configurações aí nesse carro aí, né? O certo mesmo aqui é ler o manual. Deixa eu dar a partida nele aqui para me virar o volante, que senão não vai ficar perdido aqui no... Ó, tem que pisar no freio. Desliguei ele, tirei o pé do freio. Para arrancar, acionar o travão. Turma, essa alavanca aqui é a alavanca do lado direito do volante, é a alavanca referente ao limpador do para-brisa, tá? Então a gente puxando aqui para o lado... Do volante a gente vai ter o esguincho dele aí, ele já é automático, dá umas passagens rápidas aí. É, aqui você segurando ele vai funcionando, voltou e desliga. Aqui nessa primeira, aqui no primeiro aqui é a velocidade intermitente e aqui ó, nessa velocidade intermitente, se ela ficar aqui você tem o controle ó, do sensor de chuva. Então aqui você vai aumenta e diminui a sensibilidade dele aí, tá? Então voltando aqui para cima, que é a primeira velocidade, aqui a segunda velocidade, uma velocidade mais rápida aí, tá? Então ele também tem um sensor de chuva que tem um ali no painel ali. Deixa eu ligar o carro aqui de novo. Então turma, no mais é isso aí, não tem muito o que mostrar mais aí, tá? É, deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Ah tá, aqui no lugar da ignição dele aqui tem uma partida de emergência, tá? Você tira essa borrachinha aí. E aqui também nós temos a regulagem dele, do volante, tá? Ele tem a regulagem de profundidade e de altura aí, tá? Então deixa eu voltar pra cá. Aí ao centro, turma, do painel, vamos mais, passar mais pra cá. Nós temos mais dois difusores de ar aí, tá? É, aqui nós temos uma inscrição airbag do passageiro. Porque aqui indica você desligando o... O airbag do lado do passageiro vai acender a luz aqui. Que tem essa opção de você desligar aí, pra, caso for carregar uma criancinha aí, tá? A criança com cadeirinha. Aqui é o pisca-alerta dele, ou luz de advertência. E aí, pra baixo dele aí é o multimídia dele aí, tá? Então vamos ligar ele aí, pra ver o que, que tem aí. Então aqui tem o rádio, já tá no rádio, função de rádio.
O médio e o dispositivo não está conectado, deve ser pelo Bluetooth. Telefone também. Voice aqui é o comando de voz, tá? Aí, ó. Então vamos falar aqui alguma coisa aqui, deixa eu ver. Vamos passar pro rádio. Tá vazio, o que aconteceu aqui aí? Ó, vou apertar aqui, ó. Faixa seguinte. Não deu não. Vamos ver aqui de novo. Emissora anterior. Agora que deu. Vamos de novo. Emissora seguinte. Vamos desligar aqui, turma, que senão o YouTube me xinga. Aqui você ejetar, tá? O CD, tem CD também. Aqui o navegador. Vai aparecer aí o mapa aí, tá? O tráfego também. E aí o menu aí de várias configurações que tem nele aí, tá, turma? Então deixa eu voltar aqui pro rádio. E aqui você sintoniza as faixas dele aí também, tá? Esse botão aqui. Ok, turma? Então esse eu já tinha mostrado tudo aí, né? É, então vamos passar aqui agora aqui para os comandos de distribuição e ventilação do ar-condicionado. Então esse aí que é os comandos dele. Então aqui tem tá na inscrição off, que está desligado. Então aqui você liga o ar-condicionado. Deixa eu ver se liga só. Ah tá, aqui já está no automático, já ligou o ar. Aqui a gente girando aqui vai ligar aqui o ventilador, ó, sem o ar tá ligado, tá? Então você vai funcionando aí. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 7 velocidades ali, tá? Aqui a função automática. Ligou o automático aqui, o ar-condicionado vai ligar. Aí girando aqui ele desliga o automático, tá? Fez a inscrição, apertou aqui, tem a off, tá? Deixa eu ver aqui mais funções que tem aqui. Ah, tem aqui o máximo de ar-condicionado. Você ligou aqui, ele vai ligar no máximo. Aí aqui é o máximo também para desembaçar o vidro. Aqui você desembaça o vidro traseiro, mas só liga quando tá com o carro ligado, o motor do carro ligado, tá? E aqui, turma, você controla aqui o dual zone, ó. Aqui você controla o lado do motorista, ó, a temperatura aí, vamos ver até quanto que vai, ó. Acho que é 17 graus e o máximo aí vai até 26. Então aqui é do lado do motorista e aqui é do lado do passageiro, tá? Essa tecla SYNC aqui é o sincronismo, então você apertou a tecla, essa tecla SYNC aqui vai ficar 18 graus e meio, tá vendo como tá aí? Tanto do lado do motorista como do lado do passageiro. E essas teclas aqui, turma, é a distribuição aí do ar-condicionado. E aqui tá pra região dos pés e do para-brisa, aqui pra região da cabeça, aqui pra região dos pés e aqui o recirculador de ar, tá? Engraçado que a gente pode tem a opção de acender todos ao mesmo tempo, ó. Não sabia disso aí. Deixa aí na região da cabeça aí, tá? E... tirou o sincronismo, tirou o automático, desliguei o automático. Apertou o off, ele vai voltar a acender a lâmpadazinha e o ledzinho aí, tá, turma? Pessoal, vamos passando mais para baixo aqui no console central, aí nós temos um porta-objeto, tá? Aqui nós temos aqui um acendedor de cigarro, uma tomada correndo 12 volts. E é o acendedor de cigarro mesmo, ó. E aqui nós temos aqui ó, a entrada USB e a entrada auxiliar, tá? Aqui, pessoal, é o botão de Start, Engine, Stop, tá? É a ignição dele. E aqui é o botão aqui pra gente ligar o Park Sense. Não, não, aqui não chama né, Park Sense, não é Park Pilot, tá? Então ligou aí, ó. Ele vai no multimídia e vai... o sensor de estacionamento, tanto do traseiro como da frente aí, tá? Tem essa opção aí, aqui é a opção de você deixar ele mudo aí, tá? Mas aqui agora ele não tá na marcha ré, então não vai funcionar. Apertou e ele desliga. Esse aí que é a alavanca do câmbio, tá, pessoal? Esse câmbio, carro aqui é um câmbio automático.
com transmissão automática de 6 velocidades. Então ela tem essa travinha aqui, você apertar, que se você não apertar aqui ela não venha. Tá vendo? Aí você apertou, ela vem. Aqui é no ré, assim que você dá o ré aqui, ele começa. Ah, aqui ó. Aqui você tem a opção de deixar mudo aí, tá? Aqui ele tá no neutro. E aqui é no D. É, e você passando ele pra cá, ó. Ele tem o tiptronic aí. Aí assim você vai passar as marchas aqui nas paddle shifts. As borboletas aí pra passar as marchas, tá? E aqui ele tem a opção S. A opção S, que tem a condução esportiva aí, tá? O carro aí fica com a rotação mais alta. Ele demora mais para passar a marcha aí quando tá operando aí no S, tá ok, turma? Então esse aí que é o câmbio aí desse carro aí, tá, turma? Vou desligar aqui a ignição. Turma, passando aqui mais para baixo aí, no console central, e nós temos aqui essa aqui, que é a alavanca do freio de estacionamento, ou freio de mão. Pra cá aqui nós temos um porta-copo duplo, quer dizer, aqui não destaca não. Isso aqui é um cinzeiro. E aí sim, é um porta-copos que tem aí, tá? A chave dele eu não mostrei, tá? É a chave eletrônica. É o nome aqui na Vox, que pelo manual que eu olhei aqui, chama Keyless Access. Tá? Então essa chave é a chave de presença. Ela tem que ficar aí para dar partida no carro, tá? Passando mais pra cá aqui, nós temos esse descansa-braço, que você tem a opção de puxar ele pra frente aí. E tem a travinha aqui, você tira ele aí. Esse aí que é o descansa-braço aí, com porta-objetos. Aí, no descansa-braço. Pronto, vamos passar mais pra cá aí. Deixa eu mostrar aqui agora o resto do painel, que eu não tinha mostrado aí, tá? Então esse é o resto do painel dele aí. Aí é o difusor, que é a mesma coisa do lado do motorista. Tem inscrição aqui, airbag. Esse detalhe aí, em cima do porta-luva. E tá aí que é o porta-luva dele, tá? Deixa eu abrir o porta-luva dele aí. Tem uma iluminação. Aqui dentro do porta-luva é um porta-luva refrigerado, tá? O ar-condicionado refrigera ele aí, ó. Esse aí que é o lugar que vai refrigerar ele. E esse dispositivo aqui, com a chave, você desliga o airbag do lado do passageiro, tá? É aquilo que eu tinha falado antes. Aí vai acender a lâmpadazinha aqui nesse difusor, indicando que o airbag está desligado, tá? A iluminação dele eu já mostrei. Tem um porta-objetos aqui. Deixa eu mostrar para vocês esse aqui que é o manual dele, tá? Manual de instruções Jetta, edição brasileira. Então tá aí. Eu li esse manual todo aí, turma. O problema é a gente ler um manual desse aqui, igual o carro que tem falta algumas coisas, que tem falta nele. Mas aqui tem até na versão a diesel, a versão híbrida. Então tem tudo aqui no manual, tá? O carro quando ele é... Depois eu fecho aí. Tô querendo fechar, tem que organizar ali depois. Então o manual vem todas as versões aí, 1.4, 2.0, tem tudo aí. Então, turma, a porta do lado do passageiro aí, praticamente igual do lado do motorista, com um detalhe que ela tem também as travas, tá? As quatro portas. E o comando aí do vidro elétrico. No mais é tudo igual mesmo, tá? Não tem diferença não. Deixa eu mostrar pra vocês agora o banco dos carros, tá? Então esse aí que é o banco do motorista, ou desculpa, do passageiro. Com encosto de cabeça aí. E o do lado do motorista aqui também é a mesma coisa, tá, turma? É o detalhe aqui também para o cinto de segurança que eu não mostrei. É um cinto de 3 pontos, tem essa regulagem aí, tá? Aqui em cima, aqui, quando equipado, vem um airbag de cortina, que inscrição é airbag. No caso aqui, ele não tem, tá? Então deixa eu passar, dar uma passagem rápida aí no teto. Quer dizer, rápida não, né? Porque esse carro aqui tem o teto solar. Então tem que mostrar aí o teto solar dele aí. Tem essa cortina aí. A gente pode puxar aí, tá fechado agora no momento. E daqui a pouco eu mostro as funções dele aí, vai abrir ele aí, tá? É, aqui nós temos uma alça PQP. O parasol dele é um parasol biarticulado. Tem inscrições aí do airbag, você desligar ele, tanto do lado como do outro. E tem essa coberturazinha no espelho de cortesia. E abriu, tem a luz aí também pro espelho aí, tá? Aqui do lado do motorista também aqui já é diferente, né? Tem o espelho e tem essa tira e porta documentos, tá? Também é a mesma coisa. É um biarticulado. Tem também a iluminação. E tem aqui também as alças PQPs rebatíveis aí, tá? O retrovisor dele é o retrovisor fotocrômico, tá? Ou eletrocrômico.
É, já é automático. Aqui acho que tem a opção de desligar. E é isso mesmo. Bom, turma. Vamos passar aqui para cima agora. Aqui nós temos um porta-objeto ou porta-óculos, tá? Aí é o sensor dos alarmes dele. Sensorzinho do alarme aí. E aqui que é o lugar aí que você vai abrir o porta... O teto solar. Deixa eu ver se eu tenho que ligar aqui. Então você girando aqui o botãozinho aqui. Deixa eu ver aqui como é que é. Tá fechado, né? E lá parcialmente ou total, né? Vai girando, vai abrindo aos poucos, ó. E aí tá todo aberto. Agora tem uma opção aqui que eu não sei como é que funciona. Aqui, turma, que eu esqueci. Tem um sistema aqui de aerofólio também. Ah tá, você apertando ele aqui, ó. Ele abre aí no sistema aerofólio, tá? Isso mesmo. Puxando assim. Apertando, depois puxando ele fecha. Ok, turma? Então aqui mais do lado que nós temos a luz de leitura. Isso aqui deve ser o sensor do comando de voz. Então tem uma luz de leitura aqui pro lado motorista, pro lado passageiro. Aqui nessa posição aqui ela tá desligada, ó. Aqui você liga, ficando nessa posição com a porta aberta, acende as duas. E aqui acende as duas lâmpadas aí. Ok, turma? Bom, tem que ficar de olho nesses carros, turma, porque esses carros tem muita coisa. Então acaba que a gente esquecendo aí de mostrar alguma coisa aí, tá? Então o comando aqui eu já mostrei. Ah, tá, eu tenho outra curiosidade que eu tenho que mostrar pra vocês aqui. Vou desligar aqui a ignição. É, aqui na coluna do lado do motorista, ó. E tem um botãozinho aí. Isso é escrito off aí. Isso aqui é pra desligar, tá? Os sensores aqui do alarme. Pra que que serve isso? Você quer ficar no carro de boa, você pode acionar o alarme do carro. O carro vai levantar os vidros, tá? E você pode desligar ele aqui. Ou também tem os, quando você pode vai rebocar o carro, você alarma ele. Mas se ele ficar mexendo demais aqui, ele pode acionar os sensores. Aí você desliga ele aqui dentro aqui. E é só alarma se caso alguém tentar arrombar a porta, tá? Então alguma coisa que mexer aqui dentro aqui, ele não aciona o alarme. É para isso que serve essa função de desligar esse botãozinho aí, desligar os sensores do alarme, tá? Então, turma, se eu não me engano, eu acho que não falta mais nada pra me mostrar. Não, tem sim, né, turma? Tem muita coisa ainda. Tô enganado. Bom, esse aí que é o banco do motorista. Então aqui nós temos aí a regulagem aí do encosto dele, tá? Aqui é a regulagem de altura. E aí a regulagem da distância. Aqui a gente abre o compartimento do motor. Aí que eu tô mostrando é o pedal de freio acelerador e tem luz de iluminação aí no pé também, tá? Tanto do lado do motorista como do lado do passageiro. É, agora, turma, que eu preciso mostrar pra vocês. É, ele tem aqui também um airbag aqui do lado do motor do lateral. Do lado do passageiro, no banco do passageiro e no banco do motorista, tá? É, lá no painel também, turma, ó. A gente abre a porta e o capô, ó, fica aceso lá, tá vendo? Deixa eu fechar a porta aqui pra vocês verem. Fechei a porta, vou abrir. Inclusive no compartimento do porta-mala também, quando abre lá, acende lá, fica aceso isso aí, tá? Bom, turma, na porta traseira, essa aí é a porta traseira que eu tô mostrando pra vocês. Também os materiais é a mesma coisa, tá? Plástico rígido, só que no apoia-braço que é mais acolchoado. Então aqui, se eu não me engano, aqui é um porta tweeterzinho, tá? Se eu estiver enganado. Aí tá a maçaneta, o levantador do vidro. E aí também nós temos aí um porta garrafas aí com o porta objetos, tá? Também tem um refletor. E aí o olho de gato, né? E também onde que vai as caixas aí do alto-falante. Ele tá com a cadeirinha aqui, então não vai dar pra mostrar muito, mas vai ser tudo quase a mesma coisa. Então esse aí que é os bancos traseiros dele. E esses encostos aí, parecendo com vírgula. E aqui ao centro aqui é um pouco diferenciado. Ele é cinto de segurança aí para três pontos para todos os ocupantes aqui traseiro, tá? Tem cinto de segurança aí para todos. E também aí, deixa eu ver o que eu tinha que mostrar para vocês. Ah tá, aqui também tem
um apoia-braço aqui, a gente puxa aqui. Tem um apoia-braço aí que você puxa e tem um porta-copos duplo, tá? E eu tenho aqui um diferencial dele aqui, turma, que você tem a opção de tirar essa parte aqui, ó. E tem acesso ao porta-mala do carro. Pra que que serve isso aqui? Isso aqui serve pra você colocar aqui um objeto mais longo. Tipo, vamos supor que você fosse fazer umas vassouras, tivesse um cabo bem grande. E ela não cabe ali dentro aí. Você pode abrir isso aqui e colocar o cabo aí pra fora. E um pedaço de cano, por exemplo, né? Se você quiser carregar aí, não cabe no porta-malas. Dá pra você fazer isso aí. Só que fazendo isso, ninguém pode ir aqui ao centro, né? Então, no mais, é isso aí, turma. Aí a parte traseira dele aí. Ele tem aqui também um dispositivo aqui, Top Cheater. Eu acho que é o nome certo, ó. É uns ganchos aí pra cadeirinha, tá? Todos os três lugares aí, atrás de cada encosto de cabeça tem isso aí. Tem algumas versões que eu tava lendo no manual que tem uma cortina. Uma cortina aí pra quantos raios solares aí, tá? E tem alça PQP aí também, pros ocupantes, tá? E aí a luz de cortesia dele, a luz traseira, quer dizer, né? É uma luz diferenciada aí, turma. Essa posição aí tá desligada. Aqui ela liga só do lado esquerdo, aqui com as portas abertas, aqui só do lado direito e aqui totalmente ligada, tá? E aí toda desligada. Vou deixar aí com a porta aberta, quando eu abrir a porta ela vai acender. É, nas alças PQPs também eu não mostrei, mas tem um gancho ali para cabide. Inclusive aqui também, beirando a coluna, também tem esses ganchos aí. Um gancho diferente aí. E aí também tem porta objeto, tipo bolsa. Aí nos bancos, quer dizer, só no banco do passageiro. E aí ele tem também um difusor de ar para quem vai atrás aí, juntamente mais para baixo com a tomada de corrente 12 volts. E aí tem um pequeno porta-objetos também, tá? Bom, aqui também é tudo igual aqui na porta do a alça PQP, também é a mesma coisa, turma. Para abertura da tampa do porta-malas desse Jetta, se dá lá na porta do lado do motorista, naquele botão específico. Ou então com o cadastro destravado, você já chega por aqui perto com a chave no bolso. E ele destranca aqui desse dispositivo que tem aqui acima da placa de licenciamento, com a coberturazinha aí de borracha aí, tá aí, ó. Aí que se destrava a tampa do porta-mala também. Então esse aí é a tampa do porta-mala aí por dentro, tem essa cobertura, e aqui é a mão onde você puxa para fechar, tanto aqui como aqui. E um detalhe que eu quero chamar a sua atenção, que tem esse dispositivo aí, ó, tipo uma maçaneta. Você abre ele aí por dentro, se caso alguém te prender aí, você tem essa opção de abrir por dentro aí desse, a tampa do porta-malas aí. Então a visão aí na tampa do porta-malas, esse aí que é o porta-mala dele. É um porta-mala aí que tem capacidade aí para 510 litros, tá? Então bem grande esse porta-malas aí. Então vamos ver o que eu mostro para vocês aqui. Ó, tem dois. Você puxando essas duas travas aqui, você destrava o banco traseiro, o encosto do banco traseiro e rebate eles, tá? É aqui, turma, detalhes que tem nele aqui. Tem essa correia aqui com a tira de correia. É, pelo manual eu vi que vem aqui um kit de primeiro socorro. Não sei se veio nesse carro, no Brasil não precisa disso mais. Ou se o antigo dono sumiu com ele aí, tá? Tem também uma redezinha aí, pra, rede elástica para prender o objeto não ficar solto aí. E tem também, outra coisa que eu queria mostrar para vocês também, eu tenho um amortecedor aí. Ó. E aqui é a lâmpada, a iluminação que ele tem aí também, tá? É outro detalhe que eu quero mostrar aqui. Aqui é o triângulo de sinalização, que vem aqui nessa parte aí. E a gente puxando aqui, esse furo aí, esse carpete. Então tá aí o pneu de step dele, e não, vantagem não é um pneu compacto. É um pneu que tá na configuração, perfil 205-55, rodagem 16. Mas aqui também tem o macaco e a chave de roda. Vem aqui também uma chave de fenda. E aí uma chave aí com segredo aí para tirar as porcas do parafuso, tá? Então é isso aí, turma. É aí que eu tinha que mostrar aí o porta-mala desse carro aí. Então, turma, essa aí que é a visão geral aí desse Jetta, do motor desse Jetta. Vocês viram aí ao início do vídeo que tem uma manta acústica aqui no capô. Então, turma, esse aqui é o motor 1.4, somente a gasolina, com código de EA, motor Volkswagen EA211,
com injeção direta. Esse carro tem uma potência de 150 cavalos e um torque de 25,4 kg forças metros, tá? Então deixa eu só mostrar para vocês aí algumas coisas que tem nele, algumas peças, para vocês identificarem aí. Então aqui é o reservatório de água de radar, o reservatório do líquido de arrefecimento. Umas marcações mínimas aí, não tô achando a marcação máxima aqui. Só tô vendo o mínimo aí. É, aqui é o reservatório da água do para-brisa, limpador do lavador do para-brisa, tá? Esse aqui deve ser um sistema antievaporativo. É, esse aqui deve ser um canister dele. Aqui é a tampa do bocal de abastecimento do óleo do motor. E aqui é a vareta da medição do óleo, do nível do óleo do motor. Aí. Aqui é a caixa do fio de ar. Aqui é o reservatório do fluido de freio. Essa aí que é a bateria dele. Essa é a bateria dele aí. E aí a caixa de fusíveis que ele tem aí, tá, turma? Como ele é só a gasolina, ele não tem reservatório de partida a frio aí. Então, turma, isso aí era só para mostrar para vocês o motor. Até agora para mostrar para vocês a frente. E o carro aí todo lá de fora. Então vou aproximar mais aí para mostrar mais detalhes. Então essa aí que é a grade dele com o símbolo da Vux. Aí a placa de licenciamento. Aí o para-choque também tem essas grades para refrigeração. Detalhes que nós temos aqui são os sensores do Park Pilot, que é o sensor de estacionamento. Aqui é destacável aqui para colocar um gancho para reboque, tá? Essa parte do para-choque. E aí é o farol dele, farol aí do lado direito, onde eu vou mostrar mais detalhes dele, tá? Aí no cantinho aí dessa parábola do farol, junto com o farol alto, tem um farolete, essa é a lâmpada do farol alto, e aqui é a lâmpada do farol baixo. Na hora que acende o farol alto, acende as duas lâmpadas ao mesmo tempo, tá? Aqui é o indicador de direção, a seta. Eu quero chamar a sua atenção aqui para esse vão aqui que está livre aqui no farol. Se eu não tiver enganado, ou isso aqui é as DRL, que são aquelas luzes diurna, ou é o farol de conversão. Mas o que é o farol de conversão? O farol de conversão, quando equipado nesse carro, ou ele vem aqui, ou ele vem aqui junto com o farol de neblina. É quando você está andando à noite, que vai fazer uma curva para a direita ou para a esquerda. Se vai fazer para a direita, vai acender aqui do lado direito, para a esquerda. Também acende o farol do lado esquerdo. Ou vem aqui no farol principal, ou vem no farol de neblina. Tô falando em farol de neblina, esse aí é o farol de neblina dele aí, tá? Então é isso aí, turma. Se eu não tiver enganado, pelo que eu li no manual, quando equipado tem esse chamado de farol de conversão. Então vou mostrar mais detalhes desse carro aí, tá? Deixa eu dar uma volta aqui, afastar dele. Vou mostrar ele o carro inteiro aí. Agora a gente vai aproximando e vai mostrar mais detalhes. Detalhe dele do teto solar. Aí o para-brisa e aqui é o centro. Onde eu estou mostrando para vocês aí é o sensor crepuscular e o sensor de chuva. Um detalhe que eu quero chamar a sua atenção aqui do limpador de para-brisa dele, o braço, ó, ele não levanta, tá? Você tem que pôr ele em posição de serviço para acionar, para levantar ele, implantar os braços. E isso aí é simples, tá, turma? É, você só liga a ignição, não precisa ligar o carro, desliga a ignição e aperta aquele... a alavanca do limpador de para-brisa naquela varrida que a gente fica segurando e ela vai acionando. Uma vez que você acionou, com o carro desligado, ele vai ficar na posição de serviço aqui, como se estivesse parando aqui, tá? Então tem esse detalhe aí desse limpador aí, desse carro. Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês a roda desse carro. Uma roda aí que tá na... com o pneu 17. O perfil 225-45, rodagem 17. Ele tem aqui um detalhe. Tem um escrito aqui da pinça de freio. Um plástico aí com um detalhe em vermelho. Da marca Brembo.
Deixa eu mostrar detalhes aqui para vocês do retrovisor desse carro. Ele tem o pisca integrado, tá? O repetidor de seta é integrado aí nesse carro aí. Vamos lá, vamos mostrar mais detalhes. Tem a maçaneta dele aqui. Alguns carros tem aqui que você aperta para alarmar, tá? Aqui no caso detalhe aqui, nesse aqui não tem. Mas algumas versões tem aí no, na maçaneta aí, tanto do motorista como do lado do passageiro também. Somente nas portas da frente. Aí detalhe também da roda traseira. A pinça de freio também da marca Brembo, na cor vermelha. Deixa eu mostrar aqui no teto também. Essa aí é a antena dele, uma antena diferenciada, parecendo um rabo de tubarão. Tá aí o vidro traseiro, juntamente com os filamentos aí do desembaçador. E eu vou mostrar aí agora a traseira aí desse carro. Então deixa eu aproximar aí para mostrar mais detalhes. Detalhes da tampa, né? O símbolo da Volks. Tá aí a lanterna dele. Esses filamentos que vem aqui na parte de cima aqui é o farolete juntamente com a luz de freio. Aqui é a luz de... Ah, desculpa. O indicador de direção, a seta, e aqui a luz de ré. Aqui no caso aqui eu acho que tá vazio, não vem nada não. Tem a inscrição Jetta e a inscrição ITSI. E o detalhe que o T vem nessa cor e o SI vem em detalhes em vermelho. Vem cromado, o T vem cromado, agora que eu lembrei o nome. A placa de licenciamento dele é na tampa, geralmente todo sedã vem na tampa. Aqui a abertura do tampa porta-malas, eu já tinha mostrado mais cedo. E aí detalhes do para-choque dele, que tem o refletor, o olho de gato. A saída aí do descarga, do cano de descarga do escapamento é duplo. E aqui tem um sensor aí do Park Pilot, sensor de estacionamento. Bom, deixa eu passar aqui e mostrar para vocês. Aqui do lado de cá também é a mesma coisa, tá? O que tem de diferente aqui que eu tenho para mostrar é a tampa do bocal de abastecimento. Uma vez que o carro é com o alarme desacionado, você vem cá e só aperta, tá? Tem esse dispositivo aí. Você aperta e sai aí, ó, e abre a tampa aí. E aí tem uma somente gasolina, tá? Ele não é álcool, igual já falei. E aí tem as pressões aí do pneu referente ao pneu com carro cheio ou com carro vazio. Então, turma, só para voltei aqui para mostrar onde eu falei que aqui tá, fica vazio, é do lado de cá que fica vazio. Ao acionar o painel lá no ligando no computador do farol aqui, que é a luz de neblina traseira, tá? Então só para acionar a dúvida aí, ó, tá acesa agora, tá? E o lado de cá fica vazio. Ok, turma? Então, pessoal, eu voltei agora, já está à noite, para mim finalizar esse vídeo e mostrar para vocês como que fica o painel aí à noite. Ô, turma, eu já entrei no carro aqui, assim que a gente abre a porta. Quando você destrava o alarme, tá? Eu esqueci de mostrar. Tem uma iluminação ali debaixo do retrovisor, esqueci disso aí. Então aqui já está aceso para mim aqui o comando do vidro elétrico traseiro, para destravar e destravar. Acendeu aqui para mim a região dos pés, para iluminação dos pés, tá? Tanto do passageiro quanto do motorista. Tem ali o display também, tá? E aqui no botão de start-stop, da ignição. Então deixa eu ligar aqui a ignição. A outra coisa, um detalhe para você, se você girar aqui o computador do farol, não acende nada, tá? E deixa eu só virar aqui a chave. Agora as luzes ali tudo apagou. Ele vai ligar primeiro ali o sistema de informação ali, o display multifunção. As luzes piloto, que acende aí, tá? Os ponteiros do velocímetro, do marcador de combustível. Aqui no airbag do passageiro. E aqui nos indicadores da marcha, tá? Já tá aceso aí, tá? E no off aí do ar-condicionado. Agora eu vou girar a chave aqui, coloquei no automático, e essa aí que é a iluminação à noite aí desse carro, tá? Esse aí tá no painel. Deixa eu mostrar aqui para vocês os volantes, também nos comandos do volante tem essa iluminação. Tem aqui nos comandos do volante, nas paddle shifts, tá?
as paddle shifts. No comutador do farol, na chave do farol, se você reparar aqui, está escrito no alto, vem laranja e no farolete vem verde. O reostato. Aí na abertura elétrica do porta-mala, aqui nos comandos dos vidros elétricos, também nas travas e no comando dos retrovisores elétricos. Deixa eu ver se eu não posso esquecer mais nada. Aqui também, aceso. Aí no multimídia. Aqui nos comandos de distribuição do ar-condicionado. Aqui eu já tinha mostrado. Nos botões do vidro elétrico e na trava. Aqui no retrovisor. E aqui também, ó, na iluminação aí da luz de teto. Então é isso aí que vem iluminado aí no Jetta. É, turma, deixa eu mostrar para vocês aqui a função do reostato. Ele, por enquanto, ele tá no mínimo, tá? Não, desculpa, agora que tá no mínimo. E eu vou aumentando aí devagarzinho até chegar no máximo aí da iluminação, tá? Então, tanto o painel aqui como os comandos aqui, eles aumentam e diminuem. E o curioso dele aqui é que a gente, na hora que passa pro farolete, ele desliga tudo. Desliga o painel. Interessante isso aí. Ok, turma? Então isso era só para finalizar o vídeo mesmo. Pessoal, estamos chegando mais um fim de um vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero o like de vocês. Espero a sua inscrição no canal. Fiquem todos com Deus. Espero vocês no próximo vídeo. I think the girls with their nails done.